Babylon? Ah! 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 Quem tem tanto faz assim. Se você de coxa boa, então que é. Que é pra favorar, tá assim. Contado. Poxa, poxa, poxa. Não, isso aqui é pra assustar o paciente, né? O paciente aqui tá tudo vermelho, ele começa a ficar tudo vermelho. Não, tá sabe? Isso aqui tá acontecendo. Mostra aqui o documento pra sua mãe. Tem? Cadê o saco, papai?